porque nós precisamos de mudança, todo mundo diz isso. Nós não podemos mais ser correia de transmissão. Nós queremos um Brasil mais feliz, um Brasil mais puro, quer dizer, fora essa corrupção toda que vemos diariamente aí pelos jornais, que nos entristece, nos empobrece. Então queremos alegria. Por isso, Aécio Neves.